Oi, gente. Eu tava editando o um vídeo do Chocolate Quente. Eu vi que o vídeo ficou sem introdução. Aí eu vim gravar pra vocês. É uma receitinha fácil, rápida. Dá pra você fazer com seu namorado, com seu esposo, seu amigo, amiga sua, ou até mesmo pra você sozinho, nesse tempinho frio. Que é bom você tá assistindo um filminho. Aí toma um chocolatinho quente, né? Aí eu vim gravar a introdução, que eu esqueci de gravar ontem a introdução pra vocês. Mas eu espero que vocês gostem do vídeo, tá? É um videozinho rápido, uma receitinha rápida. E acompanha o vídeo aí, valeu? Ó, nós vamos usar leite condensado. O meu leite é desnatado, mas pode ser leite integral, tá? Eu só bebo desnatado. Leite condensado, canela em pó, chocolate em pó, ovo maltine e uma barra de chocolate, um pedacinho só. Se você for fazer dois copos, aí vai dois pedacinhos. Enquanto o Justo destrói a barra, né? Tenta cortar ela, quem não sabe cortar. A gente vai colocar aqui no na leiteira o leite, a quantidade que você vai beber. Vai colocar o leite com o chocolate em pó e o ovo maltinho. E vai deixar esquentar. Ó, já coloquei aqui. Agora eu vou esquentar. Aí, ó, vai esquentar aqui. Eu coloquei 4 colheres de chocolate em pó e 3 colheres de ovo maltinho. Vou deixar aqui esquentar um pouquinho. Aí, enquanto ele tá esquentando, eu vou colocar aqui o chocolate e um pouco de leite condensado. Eu vou colocar leite condensado porque eu não tenho creme de leite, mas seria melhor se fosse creme de leite. Mas como eu não tenho, quem não tem cão, caça com gato. Vou colocar aqui e vou levar para o micro-ondas. Aí eu vou colocar aqui 1 minuto, tá? 1 minuto. Não deu para ver, não, mas é 1 minuto. Ó, quando acabou 1 minuto, você vai e mexe um pouquinho. Aí coloca mais 1 minutinho. Aqui, ó, tá esquentando. Não é pra esquentar até ferver, tá, gente? Senão ninguém aguenta beber, não, tá? Só pra dar aquela mornadinha boa. Não é pra ferver, não. Ó, gente, depois do segundo minuto, ó, ele fica assim, ó. Isso aqui a gente vai juntar no leite ali. Ó, eu desliguei. Agora eu vou juntar esse daqui com esse, tá? Aí, ó, a gente mexe um pouquinho, aí depois, por último, a gente coloca canela. Se você gosta de muita canela, você põe muito. Se você gosta de pouca, põe pouco, tá? Vai a gosto. Aí já tá pronto, é só colocar no copo e beber. Tá bom, meu filho, o chocolate? Bom, caramba. Muito gostoso. Tá bom mesmo? Muito bom. Ó, o meu tá aqui, ó. Tô deixando esfriar um pouquinho. É chocolate quente, né? Mas
Eu não aguento beber tão quente assim, não. Mas, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, curta, compartilha, comenta sugestões de vídeo pra gente aí embaixo. Continua se inscrevendo no canal. Ativa as notificações no sininho para não perder nenhum vídeo. Chama seus amigos para estar se inscrevendo, para estar acompanhando a gente. Segue a gente nas redes sociais também, que eu vou estar deixando aí embaixo. A gente também tá com um grupo no WhatsApp. Quem quiser, o link tá na descrição do vídeo, tá? Vem fazer parte da nossa família E e junte-se junte-se a a nós. nós, valeu? Tchau, fique com Deus.